Boa tarde a todos. Minhas primeiras palavras vão para o meu querido amigo Dr. Rui Cunha. Muito obrigada por mais uma vez me oferecer este espaço lindíssimo para poder exibir as minhas peças. Muito obrigada a todos por estarem aqui comigo e por terem podido disponibilizar um bocadinho do vosso tempo. Thank you very much. For those who will not be able to understand my Portuguese, I'm so sorry. I will be very short, but I still apply for translation, but it could not possible because the delay was very short. But I can believe you will enjoy the colors and the images here. So I want to present this talk because it's the easy way for you all learn a little bit of my way in my life, and is why my kind of paintings is as it is outside. Portanto, vão perceber pelo meu percurso porque que a minha pintura é feita desta maneira. Vamos descobrir porque é que os grandes pintores tanto traduziram o ato médico, porque é que muitos médicos são pintores e porque é que o ecletismo da minha pintura. Algumas das minhas reflexões que vão poder acompanhar-vos depois ao descobrir aquelas minhas cores. Já o nosso Prémio Nobel da Medicina, Egas Muniz, dizia que a arte e a beleza foram sempre para ele o único modo de pretender ter uma atitude científica. A arte é a expressão da realidade interior do criador e, segundo algumas definições possíveis, é aquilo que é criado deliberadamente pelo homem como uma expressão de habilidade ou de imaginação. Já Trousseau, no século XIX, dizia, perguntando se a medicina é arte ou ciência, lamentando como a medicina se distanciava do seu próprio espírito inicial, dizia ele que toda a ciência tem uma relação muito estreita com a arte, como esta tem com o seu lado científico. E o pior cientista era aquele que nunca tinha sido artista, e o pior artista é o que nunca tinha sido um homem de ciência. A medicina e a arte observam, interpretam e modificam. Ambas se dedicam a harmonizar, a amplificar e a corrigir. Isto são as palavras de um colega meu de Coimbra, o Dr. Cortes, Carlos Cortes, que é artista, pintor e homem de teatro, para além da sua medicina. Diz ainda ele, a medicina impudente altera os corpos, a arte receosa adorna a imagem. São dois caminhos, aparentemente antagónicos, que se interseccionam na história da humanidade e na história dos homens. Medicina e pintura partilham a mesma sabedoria multimilenar do ser-se pessoa entre pessoas. Os médicos são portadores dessa cultura muito antiga em que se combinam de forma harmoniosa ciência e arte, de modo a garantir bem-estar físico e beleza interior. Nos tempos primitivos, em que a medicina tinha o caráter mágico ou sacerdotal e as doenças eram atribuídas a coisas sobrenaturais, o ato médico consistia em magias, ritmos e encantamentos de toda a ordem associados a práticas empíricas. E podemos ver nesta ilustração do século XVI, de uma obra de Galeno, como num grande hall, os vários curiosos se juntavam a procurar identificar as maleitas dos pacientes. Neste sentido, medicina e pintura são duas formas
de humanismo. A medicina no sentido humanista do auxílio e a arte como expressão do humanismo médico. No contacto com o doente, o médico exprime solidariedade. No deslizar do pincel, o artista manifesta a sua intimidade com as mais diversas expressões da vida. O conhecimento científico ajuda a treinar o cérebro para a harmonia, para o bem-estar e produzindo mais saúde. Isto são as palavras de Manuela Grazina, que é uma neurocientífica da Universidade de Coimbra. E diz ela ainda que quando colocamos no bem-estar do outro o foco da nossa recompensa, estamos a contribuir de forma notável para a nossa própria satisfação. A medicina e a expressão artística ocidentais, uma racional e lógica e outra intuitiva e livre, são complementos do ser humano total que têm como destino o ser feliz. O diagnóstico médico, pela sensibilidade que requer, é também uma expressão de arte. Uma arte muito influenciada pelo objetivo e pelo racional, não esquecendo que a ciência é a sua irmã gêmea. A tendência moderna de ver a medicina como uma ciência e só tende, em minha opinião, esquecendo a individualidade do doente, a estimular o tratamento massificado e estandardizado. Como sabemos, não se deve tratar a doença, mas sim tratar-se o doente. A forma como o Esculápio, desde a medicina, segurando o bastão, é representado em toda a sua simbologia, resume que a medicina é a soma da verdade, da arte e da ciência. Na pintura, também os artistas se interessaram pela medicina, desde há vários séculos. Em Lisboa, quem sobe a escadaria que dá acesso à Sala dos Atos Grandes da Faculdade de Ciências Médicas da Universidade de Lisboa, conhecida pelo Campo de Santana, pode ver este quadro do século XIX de Ramalho Yanes, de António Ramalho, discípulo do nosso grande naturalista Silva Porto, do século XIX, em que se vê um ato cirúrgico com o seu grande mestre cirurgião e os seus discípulos. Este quadro convida-nos a descobrir quanto historicamente a pintura se interessou pela medicina. Aqui temos também um ato médico, traduzido por uma pintura de um ato do Dr. Péan, e aqui uma ida para uma consulta de ginecologia, um quadro de Toulouse-Lautrec, século XIX. E Rembrandt foi o pintor holandês que muito pintou sobre atos médicos. Temos aqui, no século XVII, uma lição de anatomia do Dr. Deitchmann. Temos... E na época em que Rembrandt pintou este quadro, as disseções eram públicas. Faziam-se em teatros anatómicos e eram verdadeiros espetáculos para a população. As maiores cidades da Holanda estavam autorizadas a realizar uma disseção pública anual e a lei só permitia usar cadáveres de criminosos executados resultantes de suicídios ou de filhos ilegítimos. Eram aceitos de 200 a 500 espectadores e as sessões duravam aproximadamente 3 dias. Realizavam-se no inverno para que o corpo pudesse conservar nas melhores condições e durante a noite o teatro era iluminado com velas perfumadas, havia música e os espectadores pagavam uma entrada. Ao centro e um nível inferior instalavam-se uma mesa giratória para as autópsias e em volta desta os espectadores desfrutavam o espetáculo, deliciando-se com vinho e as pipes. Estas ocasiões muito especiais e singulares mereciam ser perpetuadas, retratando participantes e cadáveres. E foi esta a razão pela qual há muita quantidade de quadros de época sobre o ato médico. Aqui temos uma lição de anatomia do Dr. Frederick Ruysch, de Van Eck, que foi um grande anatomista botânico. Temos outra lição de anatomia de Adrian Becker,
temos uma autópsia de Paul Cézanne, temos uma lição de anatomia de Freeman e no próximo slide vamos ver um quadro de Rembrandt, o primeiro quadro de grupo que é pintado por Rembrandt quando tinha 26 anos. Este quadro, como veem, tem a musculatura do braço toda em evidência. Este quadro pretende mostrar o que se procurava nessa altura e se estudava, que era o movimento da alma, o movimento dos planetas, e era preciso saber o movimento do corpo e estudar-se, portanto, os nervos, os músculos e como é que os membros se movimentavam. Temos aqui uma versão cubista de Rembrandt de Leonardo. Temos aqui uma outra lição de anatomia de Van Gorn. Temos aqui uma lição de anatomia, uma autópsia, de uma a última condenada japonesa por ter envenenado o marido. Portanto, foi condenada à pena de morte. Aqui temos uma autópsia de coração, portanto, todas estas pinturas traduzindo, depois dos séculos, século XVII, o ato médico. Também o pai da medicina, Hipócrates, foi retratado. E como vemos aqui, temos uma imagem de Hipócrates de Trioson. Aqui temos uma pintura de uma inoculação de vacina e eu daria agora, depois desta introdução, embora longa, um testemunho pessoal. Quando é que descobri a minha tendência artística e a minha paixão pela medicina, afinal? E como é que se casam realmente o meu espírito, medicina e pintura? Eu diria que se fazem muitas interconexões. A vida é um entrelaçado de muitas linhas, teias que nos vamos compondo ao longo da nossa existência. Para mim, a medicina e a pintura são dois registros complementares da vida, da beleza e da morte. Criando um lugar próprio nesses registros, forjei a minha identidade como ser humano do curso de toda uma vida, da infância ao ser adulto. Para mim, medicina e pintura são dois registros complementares da beleza, da vida e da morte. Criando um lugar próprio nesses registros, forjei a minha identidade como ser humano. Penso que vou voltar para trás. No decurso de uma vida. Compõe-se a imaginação daquilo que somos, afinal. Entrecruzam-se motivações e do universo restrito da célula familiar, onde uma relativa homogeneidade predomina, parte-se, pois, para a grande aventura da descoberta das diferenças essenciais, aquelas que muitas vezes determinam decisivamente o caminho da boa integração social, do sucesso ou do seu contrário. São os livros, é o conforto, é a cultura, a pluralidade dos horizontes, concorrendo tais fatores, positivo ou negativamente, para a construção do eu, que tomo aqui por consolidação da minha identidade. São as formas, são as cores, tudo se compõe no nosso cérebro. E com a minha abertura à vida intelectual e artística, com o aparecimento das cores, o universo das flores, abre-se uma porta para a reorganização do universo mental, segundo uma ordem que se escolhe, porque essa é a própria definição da liberdade artística. O cérebro multiplica-se em convulsões, em erupções, em multitude de cores. A criação de universos pessoais, através do texto ou da tela, da forma escultórica ou do grafismo, cada um reorganiza à sua maneira a desordem do mundo exterior. Se os desafios à identidade pessoal se tornam positivos, tão importante quanto a formação académica é a capacidade de inovar. E duas foram as formas de encontro entre os seres humanos que me propus: o curar
e o criar. Se a medicina foi tradição familiar, a arte consolidou-me na recriação de um universo pessoal, a vida levou-me a correr mundo e tive o privilégio, como cada indivíduo de maneira sempre pessoal, de converter a minha vida numa grande viagem. Da minha Angola natal, com as suas cores e o seu mar como convite aos sonhos de outros horizontes, a Portugal e a relação com a medicina, depois foi São Tomé e Príncipe, Guiné-Bissau, depois França, Bordeaux, Orléans e o primeiro cavalete de pintura que obtive em Bordeaux em 1985 correu continentes. E depois foi a Ásia e desde logo Macau. Os primeiros ensinamentos de pintura em porcelana em Macau no ano 2000. E em Macau acrescentei muitos tons à minha paleta de cores. Pelas suas gentes, pelas suas ruas, pelas suas culturas. E em Macau concretizei há mais de 2 décadas já o sonho latente de dar expressão plástica a todo este percurso. Etc, etc, etc. Percurso este feito de múltiplos encontros com pessoas, com lugares, com culturas, com sensibilidades, com formas. Macau e o seu encontro de culturas foram, de facto, o estímulo para começar a caminhada para a minha arte. Depois veio a Coreia, Seul em 2002, a integração numa Universidade de Artes, a sensibilidade deste país, o seu encanto pela natureza, a afabilidade das pessoas, o movimento de Insadong, a arte, a cor, a cultura. E se em Macau aprendi a manejar os instrumentos da minha nova arte, foi em Seul que melhor consegui o sentido da comunhão entre vida, pessoas concretas, expressão artística. A combinação das cores, a subtileza dos traços, tudo se passou a conjugar melhor com mais íntimos detalhes do meu cotidiano. Mas tudo não passou de uma permanente homenagem à cultura chinesa, tão presente em tudo, como herança cultural de milénios. Noutro registro já, a Indonésia é toda ela um hino à cor. A grande aventura indonésia foi também a descoberta do universo do batik. As imagens que seguem resultam da exposição que fiz no Museu Nacional dos Têxteis de Jakarta, com peças pintadas com patrões clássicos de batik. Sendo o batik património mundial da Unesco, o meu pioneirismo foi saudado pela sociedade indonésia como uma forma de homenagem à sua cultura e ao seu país. E de regresso a Macau no ano de 2012, foram workshops, ateliês, óleos, acrílicos, com integração nas cerâmicas, na azulejaria. E onde está a medicina em todo este percurso estético-artístico? Eu diria que está na capacidade de olhar para as pessoas, para a natureza e tentar adivinhar o essencial de tudo. A criatividade é um dos requisitos mais valorizados hoje no universo das profissões. E o ecletismo é uma potencialidade. Considero-me autodidata e ser autodidata é para mim ser verdadeira, viver segundo a minha própria coerência artística, sem me sujeitar a matrizes ou técnicas. Viver a minha própria utopia. Em conclusão, que sentido para a minha arte hoje?
Eu diria que é o gosto pela criação artística que deve ser posta ao serviço de todos. E foi assim que iniciei a minha atividade no ensino desta disciplina após 20 anos de pintura em porcelana. Partilhar é necessário. Se recuarmos no tempo, são numerosos os exemplos de grandes vultos da medicina que deixaram a sua marca pelo seu talento artístico. Pintores, escritores, poetas, cantores, todos médicos. A medicina tem sido tema frequente para pintores, porque estes querem colocar nos seus quadros o essencial da vida e a inevitabilidade chocante do que os ultrapassa. O médico e o pintor sentem igualmente a raiva pelo insucesso e a gratidão pelo êxito do curar e criar. Muito obrigada. Convido-os a olhar para as cores e para o movimento e para aquilo que eu, a minha alma, conseguiu traduzir nos vários médios, nas várias possibilidades que a pintura me dá para colocar aquilo que tenho dentro de mim e que aprendi por este mundo fora. Muito obrigada. Por ter vindo, obrigada, obrigada. Onde? Aqui, não é? É ali. I think you need to start. Yeah? What time is it? Sete? Ou esperamos um bocadinho pelo Carlos. Carlos Marreiros não vai vir. Não vem. Eu mandei-lhe uma mensagem, ele nem sequer responde. Não, e o doutor Cândido disse-me que ele não viria. Portanto, não sei se ele não falou com ele também. Não, mas ele, depois o doutor Rui Cunha disse-me que tinha afinal conseguido. Boa noite. Sejam muito bem-vindos e muito obrigado pela sua presença na inauguração da exposição. Um olhar atento da Arlinda Frota. Olá,
Chamamos agora os nossos convidados para poderem a cerimônia de corte de fita. Agora, nós vamos fazer uma simples e longa de cinco horas. Eu tenho tudo hui cunha, cunha e cinza. Antônio Conceição Júnior. Senhora Carol Cog. Cog Sin Chai Xiu Jie. Senhor Chen Gong, Chen Gong Sin San. Doutora Adelinda Frota. Um, dois, três. A exposição Um Olhar Atento está oficialmente inaugurada. Agradecemos mais uma vez pela vossa presença. E com o Junjie Gokdo Onin da Jopan Jin, Jin Sik Hoi Mok, Joya Chi Gamje Gokwai Ge Loi Lam. Para as filhas. Acima já sei.